Ministério do Turismo e Banrisul apresentam Plano Anual de Atividades Casa de Cultura Mário Quintana 2021. Espetáculo Teatro de Caixa com Rudinei Morales. Lei de Incentivo à Cultura. Vale Cultura. Patrocínio Banrisul e Renner. Apoio Cultural Tintas Renner, Elite Elevadores e Steel. Planejamento e Gestão Cida Cultural. Realização: Associação dos Amigos da Casa de Cultura Mário Quintana. Casa de Cultura Mário Quintana. Secretaria de Estado da Cultura. Secretaria Especial da Cultura. Ministério do Turismo. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Desejamos a todos um bom espetáculo. E vocês vieram para o espetáculo? Não? Não sabem? Não tem certeza? Posso decidir por vocês? Sim, vieram para o espetáculo. Não vieram nada. Aqui. Os presentes aqui neste recinto sabem qual o nome deste objeto? Corda. O senhor tem algum nome um pouco mais poético? Barbante mágico. É, muito poético, é. Por favor, senhoras e senhores. Não subestimem a simplicidade deste objeto. Do lugar de onde eu venho, alguns chamam de linha da vida, outros chamam de linha do tempo. Eu chamo de linha da imaginação. O senhor teria coragem de segurar a linha da imaginação? É palpável, ó. É vermelha, inclusive. Ó. Aqui, tem que vir até aqui. É, tem que sair das zonas de conforto aqui, ó. Aqui, mais alguém tem coragem? Catarina, aí sentadinha mesmo onde você está. Ah. Aqui, agora eu preciso de mais uma pessoa. Aqui, está caindo de maduro para você. É só chegar, não vai acontecer nada. Depois que a linha estabelecer no chão, eu não posso mais sair. Cuidado, é a linha da imaginação. Sabe o que vamos fazer com a nossa linha da imaginação? Não, eu não revelei ainda, não é? Eu vou contar até três e juntos vamos colocá-la no chão com muita gentileza. Está bem? Está bem? Contem comigo. Contem comigo, vocês aí também, né? Por favor, me ajudem. Atenção. Não, tem que contar com vontade. Vontade, é domingo de manhã. Olha só, já fiz até o seu jogging. Vamos lá. Atenção. Um, dois, três. Podem colocar a nossa linha da imaginação no chão, linda e perfeita. Agora, podem voltar para os seus lugares. Sim. Agora, vamos ensaiar a primeira cena do espetáculo. Oi, tudo bem? Bem-vinda. Eu estarei aqui como se estivesse a fazer nada. Alguém na plateia, o senhor que acabou de chegar, sabe assoviar aqueles assovios ensurdecedores? Nada? Alguém sabe, o senhor que está chegando aí, sabe assoviar aqueles assovios ensurdecedores? Sabe? Poderia mostrar? É bom. Não, mas vamos ensaiar, então. Tá cansado? Acabou de chegar. O senhor fica 5 minutos, o senhor vai melhorar. Boa. Como é o seu nome? Rafael. Vamos ensaiar? Está preparado? Preparei. Muito bem. Eu estarei aqui como se estivesse a fazer nada. Quando eu terminar de falar a palavra nada, o senhor assovia. Entendeu? Dá para fazer? Qualquer criança faz, acho que o senhor consegue, né? Qualquer criança faz. É ensaio, seu Rafael. Eu estou aqui como se estivesse a fazer nada. Muito bom! Eu darei 2 passos para frente, agradecerei a presença de todos e todas, e o que os senhores e as senhoras vão fazer? Não, é aplaudir, isso. Pode mostrar como é que é aplaudir. É isso. Mas era só um ensaio. Agora, Rafael, é a tua hora de brilhar. Tem gente que fica esperando isso a vida toda e não surge o momento, está? É verdade. Então, comigo? Eu estou aqui como se estivesse a fazer nada. Quanta gente! Muito obrigado pela presença de todos e todas. Mais palmas, ora bolas. Alguém está munido de um dispositivo contador de pulso? Alguém?
Eu não vou levar, tá? Eu não vou levar, não vou levar. É. Que horas são? 12 horas mais 5 minutos? Se são 12 horas mais 5 minutos, é exatamente neste momento em que preciso encontrar o meu ajudante. Podem chegar mais perto aqui, ó. Não posso passar da linha vermelha. Não posso passar, é teatro de bonecos. Podem chegar, podem chegar. Se quiserem sentar, fiquem à vontade. É, nesse momento eu preciso encontrar o meu ajudante. Então é olhos bem abertos e boca fechada, tá? Atenção! A senhora está com jeito que vai dizer não para mim. A senhora gostaria de ser minha ajudante? Não. Eu imaginei. E o senhor gostaria de ser meu ajudante? Sim! Por favor, aproxime-se. Aproxime-se. De frente para a plateia. O senhor lembra o que combinamos na semana passada? Não? É só seguir o mestre, tá? Se são 12 horas, mais 5 minutos, mais o avanço de 2 fusos. Comigo, meu ajudante. Um fuso, agora outra perna. 2 fusos, agora o senhor passa para este lado. Considerando que o sol está numa inclinação de 35 graus, esse bracinho aqui, ó, é bem leve, ó. Voltinha da bailarina. Muito obrigado. Conforme o parágrafo 6º do Manual do Contador de Histórias, é exatamente neste momento... Aperte minha mão. É exatamente neste momento em que começa o nosso grande encontro. Palmas para o meu ajudante, palmas, palmas. O senhor não vai embora, hein, tá? Eu vou precisar de ajuda daqui a pouco, está bem? E a minha chegada vai ser duplamente comemorada com todos vocês. Pois não é simplesmente uma... nha, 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 chegada. É também o meu retorno. Eu me chamo... Valentim! Valentim, tchim, tchim! E vivo de contar histórias. E faz muito tempo que eu saí daqui. Tanto tempo que já nem lembro mais o que me fez ir embora. Mas lembro sim que naquele tempo comecei a me sentir... Au! Au! Oh. Comecei a me sentir pequeno. Ou será que era a minha vida que estava ficando menor? Sei que já não gostava da minha história e nem das histórias que eu contava. Somos todos e todas as histórias que vivemos e contamos. E eu? Eu parti. Parti para o mundo, pois já não acreditava na verdade das minhas próprias histórias. Fui. Vem comigo. Mas espera só um pouquinho, tá? Tchash! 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 Eu fui tão longe, dei voltas por lugares que nem em sonhos eu veria. Em Marseille, papá! Cheguei a bordo de um navio espanhol. E de tudo que eu vi e vivi por lá... Oh! Oh! Trago um encontro que mudou a minha história. Ela se chamava Mademoiselle. Olá, Mademoiselle. Olá. Vê, não vê, vê, não vê, vê, não vê. Assim é que gostava de ser chamada. Mademoiselle. Nunca me disse seu verdadeiro nome e nunca pensei que isso fosse tão sem importância. Amei, Mademoiselle, sem nome, sem sentido, sem buscar explicação. Amei, Mademoiselle, simplesmente pelo que senti, mesmo depois de sua partida. Não vá! Não vá! O senhor vai ficar aí parado? Não vai fazer nada por mim? Não, não, não! O espaço que Mademoiselle ocupou não precisava de um nome, não. O importante foi o espaço que ela abriu para que outros nomes pudessem chegar. Hoje, sei que fiquei com o que de melhor tinha em mim. A possibilidade de amar. Mas naquele momento não foi assim. Doeu? Doeu, meu coraçãozinho! O senhor já perdeu alguém? Já? Sente saudades? Sim? Então o senhor entende a minha dor? Então poderia me dar um abraço? Ah, o coronavírus não pode, mas o senhor me daria? Sim,
antes recebêssemos um abracinho, né? Cada vez que sentíssemos uma dor. Mas eu, naquele momento, não tive tanta sorte. Me senti pequeno e insuficiente. E achei que ali não era mais o meu lugar. Com uma gentileza, da carona de um caixeiro viajante, segui meu destino. Ele era um homem silencioso, e eu, distraído com minha dor, gostava daquele silêncio. E foi assim por horas, dias, nem lembro, até que ele me perguntou. Existem dois tipos de pessoas, meu rapaz. As que buscam prazer e as que fogem da dor. Qual delas quer ser? E ali começou nossa grande amizade. Fui seu ajudante na viagem costeira pelo Mediterrâneo. Éramos diferentes, mas tínhamos tanto em comum. Não parávamos de falar. Aprendi que uma amizade pode curar uma dor. A dor, senhor, voltou! Gênova, Bolonha, Padova e Veneza. E eu era um andarilho a conhecer lugares. E para sobreviver, voltei a contar as minhas histórias. Cada dia em um lugar diferente, de um jeito diferente, mas várias vezes para uma pessoa... Uma pessoa sempre igual. Era um menino que me seguia pelas ruas e um dia veio me perguntar. Quanto eu tenho que pagar para fazer isto também? Ora, este pequeno virou meu ajudante e logo já estava contando suas próprias histórias. Ficamos sócios. Num dia de grande movimento na cidade, nos dividimos. Eu fui para o norte contar histórias e ele para um desfile náutico onde juntariam muitas pessoas. A ponte sobre o grande canal caiu. E ele estava lá. Nem nos despedimos. Meu rumo ficou sem rumo. Me perdi e, mais uma vez, o alcance dos meus olhos diminuiu. Ali não era mais o meu lugar. Saí caminhando em linha reta, sem saber para onde. Se somos todos e todas as histórias que vivemos e contamos, o que poderia eu contar sobre esta grande perda que vivi, não é? Cheguei por sorte à cidade de Bremen, num dia diferente deste, escuro e chuvoso. De uma certa maneira, o céu chorava mais do que eu. Então, lavou minhas dores e me acalmou. Na praça principal, vi uma pequena multidão e me aproximei. Era um velho contador de histórias. Difícil de entender esta coincidência, não é? As histórias que ele contava diziam que a vida é plena, que o amor é o maestro dos sentimentos. Então lembrei de Mademoiselle. Diziam que a função derradeira dos sentimentos é preencher os caminhos e que tudo que ganhamos e perdemos nesta vida faz parte da nossa história. Lembrei, então, da viagem costeira pelo Mediterrâneo com um grande amigo. Lembrei do pequeno aprendiz e, pela primeira vez, a minha história passou a ter um sentido. Lembrei da minha casa. A mão suave daquele velho contador de histórias conduziu meu olhar para dentro de mim. E eu, que tanto andei por este mundo afora em busca da minha própria história, percebi que tudo esteve aonde começou. Aqui, deste lugar de onde eu parti, em mim. E quando eu cheguei aqui, uma encomenda já me esperava. Um presente, um lindo presente vindo da longínqua Bremen. Uma caixa de histórias. E hoje é com ela que eu conto a minha própria história. Parecida com outras tantas, você vai dizer, não é? Mas é única. Única porque é minha.
Senhoras e senhores, é com grande honra que eu e o meu pequeno ajudante... Eu e o meu pequeno ajudante anunciamos que a nossa pequena e curiosa história já vai começar. Para cinco convidados por vez. O senhor me ajuda a prepararmos tudo? Sim. Por favor, seu lugar é aqui. Com as duas mãos? Bem? Me acompanhe agora? Por favor. O senhor está bem no meio do espetáculo, né? O senhor está num lugarzinho bem perfeito, né? Bem, isso, meu ajudante. Isso é assim, um pouquinho afastado. Um metro de distância, exatamente. Aqui. Seu lugar é aqui. Vamos lá. Aqui. Com as duas mãos, por favor. Duas mãos, isso. E agora, começamos tão pouquinho, né? Agora, tenho aqui ingressos para convidados especiais. Agora é a hora da euforia, tá? Tem que se acotovelar, chorar, sei o quê, né? Alguém gostaria de assistir na primeira sessão? Eu, assim, euforia. É alegria exacerbada, isso. Isso, muito bom. O meu ajudante vai distribuir. Levante a mão quem quer assistir, que ele vai distribuir. Tem que ser democrático, hein? Não vai favorecer só os seus. É. Enquanto isso, eu finalizo a montagem do nosso pequeno espetáculo. Euforia. Euforia pra dentro, né? Um eu pra dentro. Bem. Tudo certo, meu ajudante? O seu lugar é aqui? Quem já tem ingressos? Vamos formar uma pequena fila deste lado. Uau, o senhor conseguiu um ingresso. Aqui deste lado. E a partir de agora, vamos convencionar que deste lado é a entrada do teatro e deste lado é a... Não ouvi. Saída, muito bem. Acho que eles entenderam agora. Meu ajudante, vai segurar. Vem. Aqui. Bom dia. É. Meu Deus, o que, que eu faço com essa criança? É, o senhor tem ingressos? Sim, deixa eu ver se o seu ingresso é verdadeiro, porque estão fazendo ingresso falso do Teatro da Caixa aqui, em Porto Alegre, aqui. Tu é minha auditora hoje, tá? É autêntico ou é falso? Autêntico. É mágica, vou cortar uma criança ao meio. Não é isso. É, o senhor gostaria de sentar-se na plateia baixa... O senhor gostaria de sentar-se na plateia baixa ou no mezanino? Aqui, na plateia baixa. Pode sentar-se. Bumbum bem para trás. Bem para trás o bumbum. Muito bem. Não tanto. Tá ótimo. Pode segurar, por favor. A senhorita tem ingressos? Deixa eu ver se é autêntico na minha auditora. Autêntico? Autêntico. Plateia baixa ou mezanino? A senhorita eu vou colocar na galeria central. Aqui, que é o lugar das autoridades. Quem é o dono dela? Quem é a dona? Ela é uma autoridade? Manda bastante? Manda bastante. Pode sentar-se, autoridade, aqui. Isso. É, hoje eu liberei porque os presidenciáveis não vão vir. É. E você, Catarina? Ingresso? Ah, mas tu é a mãe dela. Tu vai dizer que o ingresso dela é verdadeiro, quer ver? Verdadeiro, olha, favorecendo. Dona Catarina, vou lhe colocar no mezanino da direita, por favor. Ó, é o vento. Pode sentar-se, por favor. Por favor. E agora sim. E o senhor? E você, menininho? E você, menininho? Vamos ver se teu ingresso é verdadeiro. Ah, mas tu é a esposa dele. Tu comprou todos os ingressos, né? É verdadeiro? Não sabe! Ela não sabe se teu ingresso é verdadeiro! Tu é um penetra, eu vou dar uma segunda chance. Ah, meu Deus, eu não posso ver uma criança chorando, eu já favoreci aqui. O senhor vai sentar-se no mezanino da esquerda. Meu ajudante, um passo para frente. De frente para a plateia, por favor. Segurar.
Agora vamos demonstrar o funcionamento do nosso pequeno espetáculo. Prestem atenção, porque faremos outra sessão às 18 horas aqui no Jardim Lutzenberger mais tarde. É só avisar os amigos que eu estarei aqui esperando vocês. Então prestem atenção, vocês na plateia e vocês na outra plateia. Atenção! Conhecem esse objeto? Sim. A senhorita conhece? É? Um fone? Vamos ver se a auditora conhece. Conhece? Ah, então se a auditora conhece, vai ser fácil hoje. É. Prestem atenção. Meu ajudante, por favor. Um passo para frente. Prestem atenção. Isso, eu vou explicar agora como faz para não cair da cabeça, tá bom? Ó. Haste para cima, vira-se contra o rosto, as bolinhas para baixo. Olhando para a plateia, meu irmão. Você está de máscara. Entendeu? Mais uma vez para fixar. Haste para cima, vira-se contra o rosto, as bolinhas para baixo. Olhando para a plateia, meu ajudante. E devem ter percebido, se são bem atentos, que temos uma poltrona sobrando, não é? Você percebeu? Sabe por quê? Porque o meu ajudante vai assistir na primeira sessão. Afinal de contas, gentileza gera... Ah, muito bem, pode sentar-se, senhor. E vocês podem tirar os fones de ouvido de dentro dos envelopes. Eu vou auxiliá-los, estou aqui para assistir. Como que é o teu nome? Ah. Ângelo? Ângelo? Ah, o meu nome é Valentim, sabia? Nossa, o senhor deu um nó no meu fone de ouvido aqui. Nossa, o senhor deu um nó no fone de ouvido. Já vou preparar tudo aqui, senhor. Ângelo? Anjo? Ah, é? Olha, que nome bom. Deixa ele crescer para tu ver. Com licença. Aqui, o senhor? Tu, pequenininho, quer que eu te ajude? Sim. Sim. Ah, ainda bem que ele disse sim, né? Imagina. Meu ajudante aqui, vou fazer passar por trás aqui de você. Aqui. Senhorita, autoridade. A senhora eu vou servir pessoalmente porque a senhora é uma autoridade. Com licença. Dona Catarina, quer ajuda? Aqui, vou lhe ajudar. A dona Catarina não solta o fone, ó. Dona Catarina, ela é. Tá ali com a autoridade. Tá brigando com a autoridade. Por favor. Vem. Agora vamos verificar se está tudo funcionando. Estão ouvindo a música? Está ouvindo? Está ouvindo? Está ouvindo? Sim, está, está. Está escutando a música. Vocês estão ouvindo a música? Não, claro que não. É só dizer. Se eles estavam ouvindo... Agora não tem mais música. Ah, meio alto, posso baixar. Pronto. Não mexi muito, tá? Tá bom. A mãe dando protegendo, super protetora, né? Tá certo. Tá certíssimo, tá? Se eles estavam ouvindo a música, agora eu vou dar uma dica para vocês que estão aqui mais na lateralidade. O espetáculo é de miniaturas, então quanto mais onde tiver aquela moça ali, ó, mas não na frente dela, né? Por favor. É melhor a posição, tá? Neste momento eu entrelaço os meus dedos e faço a seguinte pergunta. Os senhores e as senhoritas. Estão todos confortáveis? Sim. Sim. O senhor gostaria que eu ligasse o massageador? Não. Não. Tô com medo, não é? Sim. Quer que recline seu banco? Sim. Não dá para reclinar esse seu banco. Quer que ligue o ar-condicionado? Sim. Sim, o ar-condicionado. Muito bem. E o senhor quer que ligue o massageador? Sim. Aprendeu? Aprendeu? Volume 1, 2 ou 3? 3! Ele fez assim, ó, 3! Ó, olhando para o teatrinho, que ele é seu? É seu? Ele pediu volume 3, tá? Ali, olhando para o teatrinho, atenção. Lá, ó, olhando para lá. Atenção. Volume 3, hein? Volume 3. Taca, taca, taca! Melhorou? Calma, calma. É a primeira apresentação do dia, eu tô calibrando o braço, tá bem? É bem autoridade ela, né? E o meu ajudante quer que ligue o massageador? Sim. Volume 1, 2 ou 3? 3. 3, 3. 3 mesmo? Não, olhando assim. Olha o pescoço. Olha o pescoço. Atenção, atenção. Taca, taca, taca!
Agora foi três, né? Foi três, né? E você, Catarina, quer que ligue o massageador? Não. Quer que recline o banco? Não. Quero que... É, esse aí não tem, é verdade. É... Quer que ligue o ar-condicionado? Pode ser, não é uma boa resposta. Nos dias de hoje é sim ou não, né? Não dá para ficar em cima do mundo, né? Não dá para ficar. É sim ou não? Sim. Volume 1, 2 ou 3? 3. Olhando para o teatrinho, ó, cuidado, mãe. Só. Atenção. E você quer que ligue o massageador? Não. Quer que recline o banco? Quer que ligue o ar-condicionado? O ar-condicionado todo mundo quer. Tá bom? Senhoras e senhores, o Teatro de Caixa, em brevíssima temporada aqui na Casa de Cultura Mário Quintana, em Porto Alegre, apresenta o conto Os Músicos de Bremen, uma história escrita pelos irmãos Grimm há mais de 200 anos. Uma aventura onde quatro amigos partem em busca da solução de um mistério. O senhor aí, qual é o mistério, senhor? É só dizer não sei. Não sabe! Qual é o mistério, senhora? Não sabe. E eu também não vou revelar. Somente quem tem coragem de sentar nos pequenos bancos irá descobrir. Ao terceiro toque, vai começar a nossa primeira sessão. Ela é corajosa? Ali vai bater três vezes. Dá uma abraçadinha nela aí para ela ficar bem protegida. E... deixa eu ver. Pega na mão dele ali que ele vai se assustar. Isso, pega na mão dele aí. E tu, ó pequenininho... eu vou bater ali três vezes, tá? Mas não te assusta, tá bom? Ah, tem que avisar isso aqui também. Ó, eu vou bater ali três vezes, tá bom? Vamos lá. Primeiro toque! Um acha legal, o outro se assusta. Ó, vai bater ali mais duas vezes, tá? Toca aí, toca aí. Te assustou? Ele bateu a perninha aí, né? Ele fez assim, né? Ele fez, é. Eu vi daqui. Aí, o senhor também, mas o senhor foi pouquinho, né? Foi bem pouquinho, né? Segundo toque! Terceiro toque! Nem terminou. O primeiro traje entrou em cena, o senhor viu aí? O burrinho? E com ele surgiram as primeiras dúvidas do espetáculo. Fica atento, tá? Qual o botão aperto ali, senhora? Qual o botão que eu aperto agora? Qual? Eu vou apertar isso aqui. Tá, obrigado. E o segundo personagem entrou em cena. Entrou o cachorro ali? O senhor viu? E com ele surgiram mais? Não ouvi. Dúvidas? Pegou o esquema? Pegou? O senhor tem alguma dúvida? Nada? Eu tenho matemática. Não sei fazer a conta de quanto eu vou me aposentar. Todo mundo tem um pouco essa dúvida, né? Vai dizer... Agora vai entrar em cena o terceiro personagem. Presta atenção, terceiro. E o terceiro personagem entrou em cena. O senhor viu o galo aqui? Viu, senhor? E com ele surgiram mais? Não ouvi. Dúvidas. Agora eu sei que vai dar certo. Agora uma pausa dramática. Que agora vai começar a correria do espetáculo. Vai, não vai dar tempo. E o quarto personagem entra em cena e com ele o que surgirá? Não, agora surge o amor.
As dúvidas vêm logo depois do amor. Aquele ali já sabia lá, chegou a dar uma gargalhada. Mas o amor prevalece? Prevalece. Vamos ver. Ah, o amor prevalece. E as dúvidas, onde vão parar, senhor? Continuam, né? Continuam, é. Foi aquele ali que falou, não tem nada a ver com isso. Coisas da vida, né? Coisas da vida. Agora vai anoitecer. O sol se esconde no horizonte e anoitece no pequeno teatro pela primeira vez hoje. Comecem a contar. Agora é sua chance. O que surge no céu bem lindo e prateado anoitece? A lua de quem? Valendo um vinho mais tarde. Dos amantes, isso! Muito bom! Oh, ele foi ótimo, hein? Ontem ninguém acertou, tá? Agora tem uma crise. Todo espetáculo teatral tem uma crise. Ah, foi ótimo, hein? Foi muito bom. Parabéns, ó. Domingo de manhã tá afiado. Nem vou falar mais nada. Vou ficar aqui. Onde está minha crise? Minha performance de crise, tá boa? Valendo um prêmio? Dinheiro, sim, de repente? Não sei. De repente, mais futuro. Depois da crise, senhoras e senhores, surge na nossa vida a alegria. Alegria! Alegria! E depois da alegria, espertinho. Há quem diga que depois da alegria surgem as crianças. Ó, então, ó. Esperta. Agora vai amanhecer. A lua se esconde no horizonte e amanhece no pequeno teatro mais uma vez. Só no que isso acontece. Amanhece, muitas vezes. Quando amanhece, surge o sol para aquecer as nossas ações. E você? O que não pode faltar na nossa vida? Como o amor se materializa? Sem pensamento bobo, hein? Os amigos, na amizade. É, eu sou bobagem, né? E o senhor sabe acontecer agora? Não sabe. Posso revelar? Eu vou me tornar uma miniatura e vou entrar em cena. Diga que duvida. Duvidou! Então, tchará! Palmas para os pequenos atores! Palmas! Senhoras e senhores, a estrada me chama, tenho de partir. Sei que se eu ficar, haverá na ida em minha permanência. Por isso, parto, deixando uma permanência em minha ida. Vocês todos agora, todos e todas, fazem parte da minha história. Até breve, senhoras e senhores. E será breve, hoje às 18 horas. É só chegar, estarei aqui no lugar de muito sem breve. Muito obrigado!